Nós aqui nós temos um orgulho de termos floresta ainda na nossa região, né? Eu me sinto feliz de estar aqui na natureza, ver esse monte de árvore linda como você vê. E isso é muito importante para a vida de nós, né? Manter a floresta em pé, não destruir, trabalhar com manejo, né? A nossa coleta de andiroba, você vê, a gente não destrói a natureza, só apenas colhe. Hoje a gente tem vários enxames aqui por perto mesmo. A gente estimula o número de enxame, o número de abelha, e a florada, ela acaba aumentando. E a gente também trabalha muito na questão da abelha junto com o safra. Então lá onde você tem o seu plantio, sua horta, ela pode também contribuir com a polinização. Existe potencial na agricultura desde que ela seja trabalhada com outro olhar de diversificação, de um acompanhamento, de uma assistência técnica contínua. Como aplicar os protocolos da saúde alimentar, os protocolos de manipulação de alimentos, mas que também entendam que dentro desse processo é importante ser criativo, trazer os elementos da Amazônia para os pratos. A gente já pode plantar no quintal, né? O cará, a mandioca, e fazer a nossa alimentação sem precisar destruir a natureza, né? A ideia de devastar a floresta, trabalhar com o manejo equivocado da madeira, vender, revendendo madeira, essa ideia ela fica afastada de uma ideia de renda, porque elas têm uma outra proposta que as mantém no território, mantém suas famílias no território. É uma forma de mostrar para o mundo como a gente pode sobreviver em harmonia com a floresta, né? Sem destruir, sem desmatar, e sim ajudar, né, a floresta a se regenerar, a reconstruir.